Search every gun, man. If I kill him, then they lose confidence. I mean, no, but they're good. I'm just saying. Let's go, give me one. There you go, can you rack it up, man? Yeah, I have a question. Yeah. I see the message. Los zapatillas. Back it up now. Go you. Nice. There you go. One more. No. Olha, bom! Nossa, eles jogam muito contra, uma dupla boa. Final. Boa, gente. É, ele é massa. Né? Uma dupla contra. Gente, ele é um que mata, tá ali com o outro, onde é que mata. Ah, não. Peraí, não. Não sei muito. Vamos, Dani, vamos, Gu! Esse campeonato de derrota em campeão mundial. Ele morreu o Batista. Thank you.
Thank you.
Cara, vem cá. Vamos. Fazendo magia, olha ali fazendo magia.